Então a gente andava para um caminho de lá, vai um dentro do mato, com medo. Eu sempre tive muito medo de cobra, com medo de cobra, porque a minha avó ensinava, porque se cobra morder uma, eles sabiam o remédio para botar, mas outra a gente era venenosa. Então desde criança eu fiquei sempre com medo de cobra. E nós andávamos como daqui na cidade para ir só tomar a bênção e ver os padres, né? Porque a gente, a igreja só tinha missa uma vez por mês, quando eu tinha, dentro do arraial, mas a gente tinha que andar como daqui na cidade, por dentro do mato, um caminho de lá vai um. Hoje não, hoje é uma, tem automóvel que vai, né? Mas nós andávamos, mamãe fazia a gente, às vezes, nos domingos, andar ainda descalço. E lá, perto de Vassoura quase, era Mendes, mas para a gente tomar benção e assistir a missa, que hoje é um hotel, né? Mas papai fazia, a mamãe fazia, e a minha avó, que eu não sei se eles andavam por lá quando foram, e eles faziam a gente andar. E tem uma coisa que me gravou muito, é que a minha avó e eu passei por uma fazenda onde a vovó dizia, olha, quando passar, passa correndo, porque aquela fazenda ali é mais assombrada. Já viu gente na roça de noite, no escuro? A gente tinha medo de tudo, de vaga. Até o vagalume que acendia, a gente tinha medo. Então, quando eu passava assim por perto da fazenda, uns diziam assim, olha, são os negros que estão chorando, gemendo, que eu tinha mania de dizer. Eu não sei se é verdade, se é mentira. Eu sei que eu passava, quando a mamãe me arrastava, que eu não queria ir, passa depressa, porque a fazenda era mal assombrada.